Opa, mano! Estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. E dessa vez eu venho trazer a pixel art de um maninho que representa o Minecraft. Quando você bate o olho nele, você fala, ele é do Minecraft. Então, pessoal, espero que vocês gostem. Quem quiser ajudar o Mano Spock, dê um joinha, adicione nos favoritos. Então é isso, pessoal. Um forte abraço. Muito, muito obrigado, pessoal. Fui!